Salve mitos, beleza? Sejam bem-vindos ao canal, estou trazendo mais um vídeo de reação pra vocês, beleza? Adoro! A gente negou na área, eu vou fazer um vídeo aqui pra vocês agora, reagindo ao vídeo lá do canal do Vício Nerd. Ele soltou um vídeo recente, as polêmicas mais idiotas dos animes. E eu estarei vendo com você naquele mesmo esquema de sempre, pra vocês verem minhas reações, vamos ver quais são essas polêmicas juntos, para poder debatermos também aqui alguns pontos, se tiver que debater alguma coisa ou não, né? Vocês vão de repente só ver minha reação mesmo, mas é bem provável que eu fale alguma coisa. Enfim, de qualquer forma, fica até o final. Exatamente, cara pálida! Já vai deixando seu like bem esperto pra poder ajudar uma gente, negão. Se inscreva no canal, ativa o sininho se você é novo ou nova no canal. Sejam bem-vindos. Ai, que delícia, hein? Eita, já sabe o esquema, Black Shark, a poderosa, está ali para você beijar à vontade, continue aí sentadinhos, me dando visualizações, e você já sabe o esquema do canal, é só você ir nadar com a gente tubarão. Vem brincar comigo, vem! Sem perder muito tempo, bora para o que interessa, direto para o React, é claro, depois da vinheta. Valeu! Ué. Alexandre Nária. Todos nós sabemos que a maioria dos animes não são feitos para o público infantil. Ou seja, eles estão sujeitos a ter alguma cena considerada polêmica, podendo fazê-la até ser censurada ou banida. Principalmente hoje em dia, na era das redes sociais, onde a maioria... Na era do mimimi, que ele quis dizer, tá, pessoal? Só traduzindo isso aqui. As pessoas parecem querer problematizar tudo e achar que tudo tem que ser do jeitinho delas, como é no mundinho delas. Putz. E se não for assim, tem que ser cancelado. Bom, para essas pessoas, a gente só manda um descansa, militante. E é por isso que os animes são alvos fáceis desses furdunços. E é isso que nós vamos falar no vídeo de hoje. Mas eu só queria dizer que nesse vídeo aqui, eu não vou falar daquelas polêmicas antigas que todo mundo já tá careca de saber. Como, por exemplo, episódio banido de Pokémon, ou Gilberto Gil falando que o Yu-Gi-Oh! É um anime satânico. Não, gente, não. Eu não quero falar dessas polêmicas que todo mundo já fez vídeo falando, inclusive eu. Aqui nós vamos falar sobre polêmicas um pouco mais recentes e que vai dar um debate legal. Pra gente começar, por favor, te peço, deixa o like maroto aí, cara, que me ajuda bastante se você gostar desse vídeo. Segue lá no Twitter, Twitter tá na tela aí, no Instagram também, Instagram tá aí no comentário fixado. Insta, tem ele no Instagram. O texto também vai ajudar bastante o canal, cara. E agora, sem mais enrolação, vamos começar. Bora. Polêmica de Fire Force. Caso você não conheça, Fire Force é um anime lançado em 2019 e produzido pelo estúdio David Productions. A obra, que é do mesmo criador de Soul Eater, conta a história de Shinra, um garoto com a habilidade de ter fogo nos pés, que entra para uma equipe de bombeiros especializadas em combater estranhos incidentes chamados de combustão humana. Ou seja, pessoas começam a pegar fogo do nada. Oxe. Isso existe. Essas pessoas viram infernais. Como assim? Causam terror na cidade. Shinra, junto com a sua equipe, terá que deter esses infernais e proteger a cidade. Até aí de boa, né? Mas o que causou todo o fuzuê em torno da obra foi o seu... Sim, aquelas cenas, carinha, aquelas que geralmente são feitas para alívio cômico. E também, é claro, para ganhar um pouco de audiência, né? No terceiro episódio do anime, Shinra tenta conversar com o capitão de uma das equipes de bombeiros. Até que do nada, Tamaki aparece na sua frente para tentar impedi-lo. Isso acontece. Eita, meu irmão, escorregou. Como se não bastasse, isso também acontece. Pois é, isso foi classificado por alguns como eti desnecessário. Essa cena já foi suficiente para várias pessoas fazerem textões nas redes sociais dizendo como a sociedade é machista, sexista e blá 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 blá. Foi suficiente para as pessoas apoiarem um canal americano censurar essa cena. Sim, eu nunca pensei que otakus apoiariam censuras. E foi suficiente para várias pessoas droparem o anime inteiro. Bom, pra quem não conhece, a Tamaki é uma personagem que também faz parte de uma equipe de bombeiros, e ela geralmente usa pouca roupa, e por isso tá sempre envolvida em acidentes que a sempre deixam bem constrangida. Eu acho que eu fiquei com vontade de assistir esse anime, não sei por causa de quê, cara. Acho que eu vou baixar daqui a pouco, deixa eu botar aqui na minha lista aqui, peraí. Rapazê! É tipo uma maldição. Eita porra. Essa cena geralmente dura menos de um minuto, e acontece em pouquíssimos episódios. Então eu não acho que isso seja motivo válido pra você... dropar o anime. Eu sou do tipo de pessoa que não liga muito pra E.T. Geralmente eles não atrapalham em nada na história. São séries de comédia que duram apenas alguns segundos. Pelo amor de Deus, gente. Olha, você pode até achar esse anime ruim. E acredite, eu também acho. Mas não é por causa do E.T., gente. Existe E.T. bem piores. E aí sim eu acho válido a crítica. Mas isso aqui esse daí é brabo. Coisinha de nada. Vamos falar de um anime recente. Recente com a data desse vídeo, porque se você assistir esse vídeo daqui a 5 anos, não vai ser mais recente. Uzaki-chan. Lançado em 2020 pelo estúdio Andy, a história gira em torno de Shinichi, um garoto que só quer passar seu tempo livre, sozinho,
de buenas. Shinichi, eu já ouvi esse nome em algum outro anime. Eu acho que é daquele do Parasite, se eu não estou enganado. Quem faz como lobo? Que o nome do protagonista também é esse. Solitário. Porém, sua... Pode me corrigir, eu sei que vocês vão me corrigir melhor nos comentários, fica à vontade. Amiga barulhenta e bem dotada Uzaki Hana tem outros planos. Ela decide passar o máximo de tempo com ele para deixar a vida dele bem mais, entre aspas, animada. Enquanto o zombie provoca dele de todas as maneiras possíveis. Oxê! É, parece ser um anime bem divertido, com ótimas cenas de comédia. Porém, como você sabe, a internet é um saco. Como você já deve ter notado, a personagem... Eu vi isso daí, rapaz. Tava tendo mó treta com essa imagem dessa garota aí. Ela baixinha, pequenininha, parece uma criança. Mó, né, não vou falar essas palavras aqui. Mas, né, vocês estão vendo aí na imagem, né, as paradas aí, né, enfim, né. É bem robusta, né? Ela é, Ela tem uma p no lugar do peito, né? Em outras palavras, né? Caraca, eu falei a palavra que não deveria. Ela tem as nádegas no lugar do peito. Pronto. Fez várias feministas que com certeza odeiam seu corpo, ficarem com inveja e ódio da personagem. Uma personagem 2D fictícia. Esse é o ponto que chegamos. Chegaram até a fazer uma fanart da protagonista de The Last of Us 2 socando ao Zack, mano. Mano! Vocês reclamam de eti desnecessário? Isso sim é desnecessário pra caralho. O design desse anime nojento, a anatomia do original me machucou muito pessoalmente. Ai, cara, na moral, olha, eu vou ser sincero pra vocês, cara. Essa geração tá uma merda, cara. Desculpa a expressão, tá uma porcaria essa geração. Cara, é muito mimimi, mano. Que isso, cara? As pessoas implicarem com personagem fictício 2D ali... Porque ela tem uns negócios maior do que de repente a mulher. Pô, cara, é só você não assistir, cara. Porque, cara, não dá pra entender isso não, mano. Na moral, isso daí não entra na minha cabeça não, de boa. Não, tu não quer assistir? Não assista. Mas, cara, ficar fazendo militância pra poder censurar, tirar o anime do ar, pô, é sacanagem, mano. Ai, eu cara, porque a personagem não é igual a mim. Ela tinha que ser assim, assim. Meu Deus do céu, que diabos está acontecendo comigo? Mano, cara, eu tava até vendo na Netflix ontem. Eu falo ontem, mas né, de repente esse ontem pode ser uma semana antes, né? É o que lançou o Cobra Kai. Tinha até aqui no YouTube também, mas né, é pago, então como tem Netflix, eu vi na Netflix. Que meio que mostra ali a história do Daniel San e do outro cara lá que era o rival dele quando era menor. E meio que aborda essas coisas, tá ligado? Traz hoje assim pra nossa realidade. Eu achei, cara, muita coisa ali, tipo, mostrando a realidade de como é a vida hoje. Eu acho até engraçado que os caras são da antiga, principalmente o cara que é rival do Daniel, do Daniel San, que chega uma hora que ele fica ali, caraca, como assim, mano? Até a parte do encontro que ele tem lá com a mulher, eu não vou falar muita coisa não, senão de repente você quer assistir, enfim. Mas que ele mesmo também, meio que ele sente isso na pele, tá ligado? Qualquer coisa que ele fala ou ele faz... Ele meio que é criticado, ele é cancelado, por assim dizer. Então, cara, é o mundo que a gente vive hoje, mano, na boa. Tomara que isso mude daqui pra algumas décadas, mas né, eu não tenho muita esperança, não. O mundo não, só o Ocidente, porque a maioria dos japoneses não levaram essa treta a sério. Lá eles têm um pensamento mais evoluído. O eti é aceito como uma coisa normal, uma coisa comum nos animes. Mas aqui não, né? Aqui a galerinha do Ocidente sempre quer ter mais razão. A mesma razão que fez Death Note ganhar um live action. Bom, os argumentos que a galerinha do contra geralmente usa é que ela tem 19 anos, é que ela tá muito sexualizada pra idade dela, ou que é baixinho, que a marita não tem a idade que tem. E bom, assim, eu que tô falando, não sei vocês, mas eu pelo menos já vi garotas dessa idade, ou quase dessa idade, que são iguais a ela. Eu já vi e já conheci meninas que são praticamente do tamanho dessa daí. Não sei se no anime mostra mais ou menos o tamanho dela. Sei lá, vamos botar aí 1,50m, sei lá. De repente, acho que eu conheço, deve ter... Tinha na época, né? 1,60m. 10 centímetros a mais. Cara, 14 anos de idade, mano. Na moral. Desse jeito. 14 anos de idade, aqui é 19, 18, ele falou 19, mas apareceu 18 ali, enfim, já é uma adulta de certa forma, pelo menos aqui para nossa constituição é adulta. Eu já vi, cara, adolescente, igual essa menina aí, vocês estão falando do que, cara? Vai falar que não existe? Por favor, né? É bando de recalcada, meu amigo. Ninguém reclama, né? Gohan lá na Saga do Céu, não sei quantos anos tinha, era mó musculoso. O Jotaro tem 17 anos. 17 anos? Foca. Cara, é maior do que eu, tem mais músculo que eu, cara, tem uma voz mais grossa que a minha. Então, e eu tô aqui chorando? Não tô. Porra, né? Anos. Ninguém reclama, cara. Nem tô dizendo pra começar a reclamar. Porque, cara, isso aqui é ficção. Ficção.
não foi feito para ser levado a sério ou ser realista. Senão, todo mundo teria cabelo colorido, nem é nos animes. Mas né? O bom dessa polêmica é que vocês deixaram o anime bem famoso, hein? Sério, eu não teria assistido se não fosse por causa dessa treta, cara. Eu gostei, eu achei o anime bem engraçado, cara. Ou seja, com certeza vão criar mais... É o outro que eu vou botar na minha lista. Pra militante otário fazer propaganda de graça. Outro anime odiado por feministas e militantes, aparentemente, é My Hero Academia. Sim, um anime que foi lançado em 2016 pelo Studio Bones e que conta a história de um jovem chamado Midoriya, que entra pra uma academia de heróis para se tornar um herói. É muito bom. Essa porra, não preciso contar a história. O fato é que, mesmo ele fazendo um baita sucesso, muita gente tem implicância com esse anime pelo fato dele ter eti. Ah, de novo, cara. Toda santa semana tem alguém reclamando que o anime sexualiza demais as mulheres. Eu simplesmente odeio. É, já virou meme esse tipo de tweet, cara. E as reclamações foram tantas que muitos fãs chegaram a pedir que o Mineta, que é um dos personagens do anime com fama de ser pervertido, fosse removido da história. É, como se não bastasse os fãs desse anime ficarem fazendo chip sem cabimento e de baitô. Os caras acham que tem direito de querer banir um personagem só porque não gostam dele. Ah, mas ele é chato, ele é sem graça, ele é inútil, ele é irritante. Cara, ele nem aparece direito no anime, cara. Quando aparece, é pra dar um alívio cômico. Alívio cômico. Isso que tem que ser do seu jeito, hein? A obra é tua, por acaso? Você criou o anime? Ah, isso é choro. Você se lembra de Dragon Ball Kai? Sim, Dragon Ball Kai foi uma remasterização do Z lançada em 2019 pela Toei para comemorar 2009. Os 20 anos da franquia. Essa nova versão aparentemente não possuía fillers, e nela foi criada uma nova abertura, um novo encerramento e uma nova dublagem com quase todos os dubladores do Z. Até aí de boa, né? Uma nova versão para uma nova geração conhecer. O problema é que... Esse daí eu não assisti. Eu não assisti essa versão remasterizada. De repente eu boto até na minha lista também pra poder assistir. Porque eu gostei do traço, ficou bem legal. Pelo menos assim, eu não assisti tudo, não sei se ele segue desde o primeiro episódio até o último desse estilo aqui, nesse estilo de animação, mas... Né? Vou ver se eu boto pra assistir. Tô assistindo o Yu Yu Hakusho, tô quase terminando. De repente isso daí vai entrar pra minha lista pra poder assistir. Os americanos gostam de cagar tudo. Você provavelmente já viu essa imagem na internet do Senhor Popo Azul que é isso? Kai. Ah, peraí, eu não lembro de ter visto o Senhor Popo Azul no Dragon Ball Kai, mano. O que tá acontecendo? Como assim, mano? Eu te explico. Como eu disse, Dragon Ball Kai foi lançado em 2009 no Japão. E em 2010 estreou na TV americana. Com censura. É. E para deixar ainda mais confuso, nos Estados Unidos existiu duas versões censuradas. Quê? A primeira foi a versão censurada da Funimation e exibida na TV paga no canal Nicktoons. E que infelizmente foi a mesma versão que foi dublada aqui no Brasil. Pra nossa desgraça. E a segunda versão foi exibida na TV aberta no canal DCW. Na época o canal DCW tinha um bloco infantil que passava todo sábado de manhã e que era controlado pela 4Kids. Meu Deus do céu. Sim, a 4Kids comprou a versão censurada da Funimation pra exibir em seu bloco e censurou mais ainda. Ai, o que é isso, cara? Mano, olha isso. Pô, a versão lá, o negócio lá descendo os carvão lá, pegando fogo lá, saindo fumaça, o outro bota purpurina, caramba, tá de sacanagem. Ah, mano, na moral, cara. Mas, algo que já estava censurado. E uma dessas censuras que apareceu... Que paramba, rapaz. Um pouco pra um azul muito zoado. Sério, ficou horrível. Mano, que coisa ridícula, cara. Uma tentativa de evitar polêmica com a característica do personagem. Que sim, é um pouco estereotipada assim. Mas, cara, isso aqui é muito bizarro, mano. Aqui na Toriyama deve falar assim: meu Deus, o que fizeram com a minha obra, cara? Já não basta terem criado o Evolution. E, obviamente, o tiro saiu pela culatra de uma maneira suprema. Os fãs ficaram super irritados e bombardearam o canal de críticas. Ou seja, eles pintaram o personagem pra evitar polêmica e foi justamente por ter pintado o personagem que criou a polêmica. Seria trágico se não fosse idiota. Mas a pergunta que não quer calar: será que o pessoal que apoiou a censura de Fire Force apoia também o Senhor Popo Azul? Eis a questão. Ishizoku Evirus é um anime muito errado, porém muito bom. Lançado em 2020 pelo estúdio Passione, não é novela. A história gira em torno da dupla de protagonistas que ganham dinheiro fazendo reviews, como o próprio nome diz, de todas as garotas que passam a noite, não importando a espécie. Sério. Pois é, parece um anime com cenas bem picantes, ainda mais pelo fato que a partir do episódio 3 ele sai da categoria Eti e vira praticamente um hentai. Por causa disso o anime foi alvo de muita polêmica, tendo sua exibição cancelada em diversos canais no Japão. E como se não bastasse, nos Estados Unidos o anime tinha estreado no serviço da Funimation, e tinham até providenciado uma dublagem em inglês. Porém, depois dela analisar o anime, ela descobriu que ele, abre aspas, está fora dos seus padrões, e por isso baniu ele do catálogo. Ou seja, cara. Aparentemente
cliente, a Funimation comprou o anime sem ter visto ele, gastou dinheiro com licença e dublagem pra depois banir ele por não se qualificar aos seus padrões, que ninguém sabe quais são. Tá certo que o anime é pesado e tal, mas a Funimation não é um serviço pra criança, né? Mas tem outros animes com conteúdo detido no catálogo também. Ai, ai. Um pouco confuso esse banimento. Vai entender. Não só a Funimation, mas também a Amazon Prime removeu do catálogo também. Pois é, né? Enquanto alguns serviços estão banindo animes por não ser dos seus padrões, outros serviços estão investindo em séries com padrões bem estranhos. Mas, whatever. Enfim, o que você achou de todas essas polêmicas? Algumas delas é justificável? Ou todas elas são idiotas porque essa geração é uma desgraça? Comenta aqui. Eu acho que eu já respondi isso. Valeu. Vou ficando por aqui e até o próximo vídeo. Agora falando sério, isso aqui é um dente ou um pedaço da pele? Eu não sei. Bom, tá aí galera, isso daí foi o Vício Nerd pra vocês. Cara, na moral, eu já falei isso aqui no meio do vídeo, mas eu acho que isso daí é uma tremenda de uma babaquice, uma idiotice, que sinceramente não tem cabimento, cara. Mano, eu não sei o que passa na cabeça desse pessoal. Se fosse, eu não sei, de repente eles devem pensar assim, ah cara, deixar esses animes dessa forma, com muito eti, muita violência, não sei o que, a juventude vai crescer violenta e tal. Mano, eu cresci vendo... Cavaleiros do Zodíaco, quando eu tinha, eu acho que 8 anos de idade, cara. Foi o meu primeiro anime que eu assisti, foi Cavaleiro do Zodíaco. E, mano, se vocês lembram, quem assistiu pelo menos da antiga, né? Não esse Nutella que lançou na Netflix, mas é bonzinho, mas não chega aos pés do antigo, não, na moral. Mas, cara, os caras, eles caíam de cabeça no chão, literalmente. Os caras levavam um porradão na cara e saía sangue pra todo lado. E, mano. É aqui hoje, eu tô matando alguém? Não tô, eu tô trabalhando, tenho uma esposa, tenho um filho, graças a Deus, tô trabalhando fora, trabalho aqui no YouTube pra poder alegrar seu dia, pá. Mano, por favor, né, cara? Depois veio o Hakusho, aí vem o pessoal também, que né, aqueles fanáticos religiosos. Aí lembra porque tem muito demônio, que não sei o que, bababá. Ah, por favor, né, cara? Vai pastar, pô. Enfim, né, pra mim é tudo uma babaquice, tá desnecessária, mas fazer o quê? Cada empresa com o seu cada um, né? Eles veem o que é melhor pra eles. Se eles acham que tá sendo interessante ficar censurando e botando essas censuras ridículas, tipo aquele do Trunks lá detonando o Freeza, ao invés de cair os pedaços carbonizados da carne dele, fica caindo purpurina. Então, fazer o quê? Bom, é isso galera, eu vou ficando por aqui. O link desse vídeo do canal do Vicinete estará na descrição do vídeo para vocês ir lá dar uma ajuda pro cara, beleza? Eu vou ficando por aqui, muito obrigado a todos e aguardem que terá mais vídeos no canal, beleza? Obrigado a todos, se cuidem, até a próxima e valeu! Bochecha de nós tudo. Por que você se inscreveu nesse canal? É porque o nego é gostoso. É gostoso mesmo? Alexandre Nariano.